Fala galera, beleza com vocês? Thiago aqui de volta postando mais um vídeo no canal e hoje para trazer a review desta guitarra aqui, ó, a LTD AEC100QM, beleza? Tá aqui a especificação, ó, no braço dela aqui na 12ª casa. Bom, a guitarrinha é bem simples, tá pessoal? Uma guitarra aí que eles tentam priorizar pelo custo-benefício. Bom, uma guitarra feita na China, com corpo em bezelwood, braço em maple e escala em rosewood com 24 trastes, 24 casas, enfim. Aí, ó. Certo? Tem aquele headstock, aquele layout da ESP, né? São guitarras da ESP, né? Uma série da ESP, a LTD, certo? Pontezinha Tunomatic, esquema Gibson, enfim. É, volume independente, né? Para os captadores e um tone, tá? E dois captadores desenvolvidos pela própria ESP, que na verdade são aqueles captadores montados na China, tal, tem licenciamento, enfim, essas coisas, tá? Assim como as tarraxas também, são tarraxas ESP, mas é aquele mesmo esquema também, montado na China, licenciado, enfim, faz para todo mundo e tal. Bom, a guitarra lembra, né, aquele shape de Les Paul, né? Claro, mas ela é bem mais leve que uma Les Paul, até pela madeira, e o formato do shape também, que é mais fino, ele tem esse corte aqui, essa cavada aqui, que encaixa legal no corpo para tocar em pé. Braço parafusado, tá, infelizmente, mas é uma coisa um pouco mais barata e tal, então há de se pensar assim também. E chave de 3 posições, né? E os captadores, eles são até que bacanas e tudo, tá? Fazendo um som aí de introdução, usei um pouco de cada captador, inclusive misturado bastante. Ah, introduçãozinha aí marromeno, né? Marromeno, sabe como é que é? Não tô tocando lá essas coisas ultimamente. Mas é mais para vocês ouvirem o som, né? Entenderem aí como é que tá a pegada do som do instrumento. Os captadores humbucker, mas eles pecam assim em duas coisas, né? No timbre, né, e na definição também embola um pouco, tá? E tem uma saída de sinal até que razoável, dá para tocar com ele e tal, mas timbragem realmente fica um pouco mais atrás, né? Então, de repente, trocar o kit de captador aí pode ser uma boa solução, né? E essa guitarra está em média aí no mercado, né? A LTD tá, tem muita gente usando aí, né, LTD e tal. Essa guitarrinha aqui tá em média uns R$1.000, até para achar um pouco mais barato e tal, né? Tá uns R$1.000 aí, é um preço, enfim, né? R$1.000 para uma guitarra aí, infelizmente com essa coisa de dólar e crises e etc, é um preço que a gente tá considerando assim, uma guitarra que dá para começar e tal, né? Quem quer ter uma guitarrinha legal, bacaninha, que não seja tão ruim de som e tal. Essa aqui é uma guitarra que dá para responder essas características aí. Tem aqui o reforço atrás do braço também, é bem bacana, né? Eu toquei com ela bastante aí e tal, esses dias aí, tenho levado ela para ensaiar com a minha banda e tem me dado assim bons resultados, tá? Tirando essas observações que eu já falei, se trocar o captador fica melhor, a tarraxa de repente também segura um pouco mais a afinação, se bem que essa tarraxa, ela tá segurando bem a afinação, não tá tão ruim assim não. Então vamos fazer um sonzinho com a guitarra aí, som limpo, tá? A guitarra bem, sonzinho bem magrinho, ligado direto assim, só para ver como é que fica, tá? Então eu vou usar aqui primeiro o captador do braço. Agora eu vou usar os dois, né? E agora só o captador da ponte. Certo? Vou fazer um solinho aqui, coisinha bem simples, uma frasezinha só para vocês ouvir as diferenças de captação no braço aqui, né? Na ponte, perdão. Aí os dois. E agora só o do braço.
uma pena que ela tem o braço parafusado. Se ela fosse com o braço inteiro colado, seria timbragem assim de som e sustain e tal, essas coisas, né? Para vibrato, bends e tal, seria até bem mais interessante. O acabamento de trás eu achei até mais bonito que da frente, que eles chamam de Sherry, blá blá blá, lá, cheio de nome e tal. Um Sunburst, né? Um Sherry Sunburst e tal. Um acabamento até que razoável, legal, tá? Então é isso, né, pessoal? Reviewzinha da LTD aí. Você que tá querendo ter uma guitarrinha aí de até uns R$1.000, R$1.100, R$1.100, de repente isso aqui pode te ajudar aí, pode suprir suas necessidades, beleza? Eu vou ficando por aqui, então. Se você gostou desse vídeo, por favor, não esquece de avaliar, que é importante para o nosso trabalho. Tem mais outros vídeos aqui de review, tem um monte de review que eu faço aí no meu canal, e tem também as reviews que eu faço lá com o pessoal da Jam Music Store. Então tem as pastas aqui, vou deixar tudo linkado, tá? E as especificações dessa guitarra também, tamanho de traste, braço, medidas, etc e tal, vou deixar também aqui na descrição, para vocês aí acompanharem, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Nos vemos na próxima. Um abraço e até mais.